história. Você tá muito teimoso, isso é revolta. Não, não. Então vamos voltar. Querido presidente, eu quero agradecer pela bandeira de Marechal Cândido Rondon que o senhor assinou. Foi um prazer também. Muito obrigada. E eu queria só te falar uma palavra. Em Mateus 10, 26, versículo, capítulo 10, versículo 26, 27. Não temas, nada há de escondido que não venha a ser revelado, nem oculto que não venha a se tornar conhecido. Confia, Bolsonaro. Eu sei que Deus está com a gente. É lindo, Jorge! Seja mais duro com seus inimigos! Força, presidente! Presidente, eu falei pro pessoal aqui que meu joelho nem nasce mais cabelo, de tanto que eu rezo joelhado pro senhor, viu? Presidente, o teste que o senhor fez. Não, presidente, o teste que o senhor fez foi um rápido ou foi um PCR? Não, aquele de nariz que demora. Presidente, ele é mais sensível. O preto tá firme do senhor lá. Abraço do Ted Vasconcelos e do Fred. Obrigado. Aquele busão é nosso? Aquele busão é nosso? E a Catu Glicério? Eu acho que não sei. Pitiba! Chagas, manda cortar o motor. Hoje foi colocada a segunda outdoor em prol do senhor lá na nossa cidade de Marechal Cândido Rondon, nossos patriotas que ficaram. Estão trabalhando lá, Marechal Cândido Rondon. Nós vamos por três, viu, presidente? Nós vamos por três outdoor na cidade. Tá ok, tá, obrigado. Presidente, falar com o senhor sobre Miranda, como é que eu faço para ter acesso? Todo dia está aqui, né, cara? Miranda, Mato Grosso do Sul? Mato Grosso do Sul. Conheço. É que é a prefeita com... Anastasia? Vizinha de Anastasia? Você conhece lá? A prefeita comprou o hospital e fechou. Não, não, isso aí. Aí, precisava de uma... Aí não tem nada aí. Eu sei. Tribunal de Contas do Estado. Meu presidente, nunca mais vai ter desemprego no país. Conta pra gente. Boa tarde, presidente. Trabalhando pra isso, né, presidente? Fundeb? Alguém quer saber se é o Fundeb aí? Uma negociação que levou anos, queriam 40%, eu queria dar 200%, mas só que não tem dinheiro. Então foi negociado, passou para 23%, comum acordo. E a Câmara e o Executivo, né, mostrou responsabilidade na aprovação do Fundeb do dia de ontem. Então o PT ficou 14 anos no poder, não fez nada. Ou melhor, via meta, Paulo Freire nos colocou em último lugar no PISA. Certo? E o governo conseguiu ontem mais uma vitória. E aprovamos o Fundeb e o Senado deve seguir o mesmo caminho. Graças a Deus. Então, está aumentando a participação do Estado. Coisa que o PT podia fazer lá atrás, não fez? Nós fizemos, aumentamos a contribuição do Estado. Uma votação quase unânime. 6 ou 7 votaram contra. E se votaram contra, deve ter seus motivos. Vou perguntar para eles porque votaram contra. Agora, alguns dizem que a minha bancada votou contra. A minha bancada não tem 6 ou 7, não. Minha bancada é bem maior do que essa daí. Eu sou professor e acompanho esse processo. Nós confiamos e acreditamos. Então a esquerda não engole mais uma derrota. Não engole. Não fizeram nada. Quer dizer, além de fazer besteira com o dinheiro público, né? Não fizeram nada. Nós estamos fazendo e eles reclamam o tempo todo. Quer atrapalhar agora. Quer atrapalhar. Vamos lá, pessoal, Badeira.
40.539. Mas é uma questão, não é da casa, é uma questão do, entre sócios. E aí, você quer que eu fale sobre o decreto da Caixa sobre sócio, é isso? Não. Não. Não entendi a pergunta. Minha lotérica está fechada. A lotérica, tá. Ô, Cris, desde... Não, mas eu botei como atividade essencial. Pois é, mas aconteceu o seguinte, é uma questão familiar entre os sócios. Aí... Não, eu sei, mas aí eu pediria que o senhor verificasse junto com a Caixa, com o presidente Pedro Guimarães, é sobre a possibilidade, porque o sócio quer... Minha senhora, é uma briga particular, minha senhora. Isso. Alguém tem a autonomia para funcionar, operar, sim, mas, né? Eu sei, mas... Uma pessoa tem autonomia. Essa pessoa tem que botar para funcionar, você acha? Se tem familiar que não está deixando funcionar isso? É o sócio que não assinou os contratos especiais. Desculpa, mas não tem como resolver isso ainda. Mas é... Não sei, olha, eu tenho acesso dentro da Caixa, mas não posso encaminhar para ele. Um caso particular, não posso fazer isso. Se for de interesse de vários lotéricos, eu encaminharia, mas de um só não posso fazer. Presidente, e ele não vai ter como resolver também. Presidente, no caso de Miranda... Ele pode caçar a concessão, se tiver motivo para tal. Se tiver não, motivo. Não, ele pode perder a concessão se pode, ele... Pode perder. Justamente, se não... justamente isso. É que tem, com toda certeza no contrato, tem que ter um faturamento mensal. Não, eu tô com esse prejuízo todo, porque de 4 meses, com a Caixa com ela fechada, porque ele não assina o contrato, então eu dei meu apartamento, eu ofereci meu apartamento. Senhora, eu não posso entrar numa pendenga particular. Não posso entrar nessa briga. Vai acabar perdendo a concessão. Presente, no caso do... E tem que funcionar. Tá? Porque tem um fim social a lotérica. Sim, justamente. Se o povo não está conseguindo ser atendido, vai... Quem está vai perder o contrato, talvez, né, talvez, e outra pessoa vai entrar nessa, vai ganhar essa disputa aí. Então é bom os parentes se entender para o prejuízo não ficar maior. Presidente, é um sócio e ex-marido. Ex-marido? É. Ex-mulher e ex-marido. Presidente, eu não sei o que é isso. Não, não dá certo. Ex-marido é pior que ex-mulher, né? Não dá certo, né? Por favor, presidente, no caso Miranda, você tem que perceber, está saqueando a cidade há mais de 20 anos. Quem está saqueando? O prefeito? Eu estou querendo dizer, prefeito, só que o PSL não negociou esse contrato. Mas eu não tenho partido. Eles estão, mas eu sei. Tenho partido. Mas lá na cidade, se o senhor botar a mão... Eu não vou me meter em eleições municipais. Já tem o problema demais para vir com o presidente aqui. É muito problema. Não é matrimônio, presidente. Aí não tem o que resolver, né? Três mulheres. Três mulheres? Nossa, mãe. Três mulheres foram a óbito ano passado, grávida. Uma grávida. Porque a prefeita fechou o hospital, trancou o hospital, ela comprou o hospital municipal. Entendeu? Essa coisa narrada. E agora está lançando o filho dela como teste de ferro. Então, quer dizer, eu quero ver, candidato, mas não consigo eleger o PSL, não. Você está filiado de que partido? Oi? Você está filiado de que partido? É sério, eu não fui justamente por causa disso. Vai lá com o diretor municipal conversar com os caras lá. Nós vamos fazer uma aliança pelo Brasil! Eu não vou entrar na disputa municipal. Eu sei. Eu estou tentando passar para ver. Tem um problema de desemprego no Brasil. Cresceu a violência. Não, eu não tenho o que reclamar do senhor. Eu pensei que o senhor pudesse me dar um aspas aí, mas não tem problema. Hoje é meu aniversário, tá? 22 de julho. Parabéns pelos seus 22 anos. 22, você viu? 22 de julho. Mas é 22 anos também, não? Não, até parece. De máscara, todo mundo fica jovem. Fica jovem. O que esse garoto tem aí? Não, só ele. Meu filho? Eu tô fora. Presidente? Meu irmão. Vamos abraçar. Irmão, valeu. Na próxima oportunidade. Vitor! Nós queremos comer pastelzinho lá. Força! Muita gente sarou de desesperança. Estão todos esperançados agora. Verdade. Temos muito orgulho do senhor, presidente. Muito orgulho. Eu arrumei tendinite de tanto trabalhar pelo senhor. Ele vai ganhar mais 8 anos. Senhor presidente, gostaria de deixar uma mensagem de apoio para o senhor. Que o senhor fique bom logo, a gente está torcendo pelo senhor, acreditamos em Deus, né?
E que Deus abençoe sua família, Dona Michelle, a Laura, seus filhos. Que o senhor volte logo para o desespero da esquerda, para o desespero dos corruptos. Obrigado, presidente. Obrigado. Obrigado.